Gigantes de Santa Catarina. O engenheiro agrimensor ou cartógrafo, ele tem a atribuição de elaborar divisões, demarcação, parcelamento do solo. Pela legislação atual, você não consegue fazer um registro em cartório público sem ter um levantamento técnico por um profissional tecnicamente habilitado. Ele tem a atribuição de executar levantamentos topográficos, batimétricos, geodésicos, levantamentos aerofotogramétricos, sensoriamento remoto, loteamentos, parcelamento do solo. São diversas atividades vinculadas a esse profissional. Com isso, ele assume a responsabilidade técnica pelos seus levantamentos. Gigantes de Santa Catarina. Oferecimento CREA Santa Catarina. Transformando vidas.